aqui. Perfeito. Primeiro passo. Opa, barrei no meu. Solução. Cotonete, né? Vamos tentar primeiro, antes de desmontar, que o cliente está dizendo que a imagem está ruim, está opaca, né? Primeiro vamos ver se é sujeira. Como ela é a base de óleo de imersão, esse movimento dela aqui, ó, tá vendo? Dependendo da quantidade de óleo que se põe, entra. Aqui eu tenho uma O-ring, que é uma borracha vedante. Mas ela se desgasta, né? Chega um momento que ela se desgasta. E como trata-se de um microscópio já bem usado, né? Até aqui dá para perceber que a tintura prateada, né? Está desgastada, já está parecendo o amarelo do metal. Porque o material que é composto as objetivas, metal. Depois ele é niquelado, né? É passado esse cromo, cromeado, aliás, né? Para ficar prateado. Se aqui está bem desbastado, né? Pode ser que a lente que fecha a imagem esteja também bem riscada, né? Como se você passasse uma lixa com o tempo, vai tirando a transparência dela, ela vai ficando também opaca. Os dois lados. Ele é altamente volátil, né? Um grau de volatilidade bem alto. Nunca sopre. Porque se você soprar, vai gotículas de saliva, né? E com a saliva, gordura, etc, etc. O teste visual, eu tenho uma lâmpada aqui, como que eu faço? Eu ponho nos olhos, né? Põe meus olhos aqui e direciono a lâmpada, vejo se o foco está nítido. Como eu não estou com o microscópio do cliente, a única forma de eu testar é assim. Deixa eu pegar um cotonete novo para poder estar secando legal, né? Nesse aqui pareceu só um pequeno amarelinho. Vou fazer o teste visual. Ela está cheia de pigmentação. É que infelizmente não dá para mostrar, né? Uma que a lente aqui ela está azulada, né? Está bem azulada, mas é notório que tem uma pigmentação dentro. Eu vou dar uma pausa para iniciarmos a desmontagem, né? Ou não? Deixa eu ver se eu tenho as ferramentas aqui. É o ponteiro. Ponteirinho, né? Ela tem dois orifícios, ok? É justamente para vocês atarrachar. E, pelo visto, está bem atarrachado. Deixa eu ver se não meteram um parafuso aqui ou um pino. O pessoal tem mania de pôr pino com super bonder, entendeu? Parafuso.
eu fazia, vou pôr na morsa, vou prender na morsa e vou colocar o pino aqui e dar uma batidinha de leve desse lado e desse lado. Caso não saia, eu vou aplicar aqui WD-40 para poder deixar aí descansando uma meia hora para ver se o WD penetra para poder soltar isso aqui. Espero que não tenha colado, né? Porque se colou, pelo tipo de Nikon e ponto, nem sei se fabrica mais essas objetivas. A impressão que ela é bem antiga. É, vou dar uma pausa para tentar colocar o WD e esperar aí uma meia hora. Perfeito. Eu pus na morsa, né? Peguei uma chavinha bem fininha de aço carbono e bati. Ela desprendeu, né? Ainda bem que não colaram, porque tem uns pseudos técnicos aí no, na praça, que depois termina o serviço de asepsia, vai e mete cola, né? Fala, ninguém vai abrir mais. Próxima vez der defeito, o cliente vai ter que comprar outra objetiva de mim, né? É assim que eles agem. Então, ó, peça número 1, é sempre pôr na sequência. A mola. Ok? E aqui a lente. Vamos dar mais uma limpada nessa lente aqui, que agora ela está aparecendo aqui por inteiro. Já ficou meio sujinho. Se olha meio de lado assim, você vê, se tiver gotícula d'água, algum tipo de pelo, visualmente dá para observar. Fazer o teste visual na lâmpada. Já melhorou e muito. Melhorou bastante, estava sujo. Lá dentro tem uma peça dessa também, com dois orifícios, né? Vamos ver se essa não está muito apertada. Tá bem apertado, cheio de óleo aqui, ó. Bem apertado. É que é o tipo de coisa, você não precisa de apertar até estrangular, né? Porque ninguém mexe aqui dentro, é só para manter no local. Mas eu não sei porque carga d'água ou cargas d'água, né? Eles apertam tanto. É mesmo esquema. Eu vou pôr na morsa, pôr o pino aqui e bater para eles atarrachar. Bom, batata, pus lá, fiz o mesmo esqueminha, né? Pus a chavinha aqui,
e bati na outra extremidade, pancadas leves, protegi a morsa com borracha ou com flanela para não riscar a pintura nem amassar, né? Então já soltou. Observa bem, ó. Um. Vou pôr até aqui, nessa sequência. É rosqueada, aí você perde uma peça dessa, adeus, né? Adeus, porque onde você vai comprar? O fabricante não vai te vender, a não ser que você ache uma sucata aí, né? Com de vez em quando a prefeitura, os hospitais municipais vendem as sucatas e você comprar a sucata para poder obter peças, né? Então vamos lá, ó. Primeira, segunda, terceira, quarta. Olha a sequência, depois você vai vir de trás para frente. Essa é bem antiga mesmo. Se fosse a outra, já teria soltado todo o campo ótico. Deixa eu ver se vale a pena desmontar mais. Não, aqui já dá para limpar. Já dá para ver daqui de cima, olhando aqui, ó. Se você observar aqui, né, vamos ver se consigo. Tá vendo meu dedo ali, ó? Quando a gente olha, tá bem embaçadão mesmo. Tomara que não seja a lente riscada, né? Esse aqui tá sujo. Isso aqui até o próprio cliente, né, que eu sempre mando um vídeo para o cliente, pode fazer. Mantenha a sequência, muito cuidado. Uma morsa, na hora de apertar, não apertar muito, senão você estoura, né? Suficiente para manter no local, para você dar aquelas batidinhas para soltar a peça. Segredo nenhum. Saiu limpo, hein? Isso vai dar uma significância que a lente lá embaixo foi tão usada que riscou, né? Espero que não. É. Aqueles pontinhos sumiram todos. Realmente era o óleo. Não tenho absoluta certeza porque eu não estou com o microscópio aqui, mas visualmente do jeito que chegou e do jeito que está, é que eu estou secando, viu gente? Ó. Secando. Perfeito. Dá mais uma limpada para desencargo de consciência. Vamos limpar tudo, limpar o derredor da parede, né? Perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. É que hoje é um dia chuvoso, mas se você coloca na posição do sol, você vê a áurea solar perfeita, né? Aqui eu uso uma lâmpada. Principalmente dia chuvoso aqui, que chove já faz 15 dias. Todo dia chove. Agora vamos montar, né? Na sequência, agora de trás para frente.
Só aproveitar, dar uma limpada nessa peça mais um pouquinho, né? Sempre movimento circular. Para vocês verem, né? Olha quantas peças tem dentro. Aí o cliente me traz, né, coitado, né? Uma peça oca, né? A X40, totalmente oca, sem as peças. Né? Eu tenho aqui a lente inversora, né? Aqui a concentração, essa tem, mas tá faltando a mola, os adaptadores, faltando tudo. Né? Então vamos colocá-la de volta. Vou dar uma pausa. Bom, então vamos montar, né? Deixa eu pôr ela deitada, que é para sair melhor a imagem. Vamos montar, sequência. Tomando cuidado para não cair pó, né? Nem falar em cima para não cair saliva. Agora é jogo de paciência, né? Porque ela chegar no lugarzinho ali onde você queira, pegar o fio de rosca certo, é meio enjoado. Então, um pouquinho torta que ela entra, já não encaixa mais, tá vendo? De vidro não pode beber não, porque se ele beber tiver a mão trêmula, ele não consegue fazer esse tipo de serviço. Pronto, não precisa mais que isso, chegar a bater, não tem necessidade, né? É que não vai sair do lugar aqui nunca, é só para manter a lente negativa no seu local, pronto. Próximo, mola, ok? E mais uma dorzinha de cabeça aqui, ó, só que essa é mais fácil. Pronto, né? Pronto. Até riscou aqui um pouquinho ao tirar tanta pressão que puseram. Vou fazer mais um teste. É, dá mais uma limpadinha, pegar o outro cotonete limpo. Não sopre, né? Nunca sopre.
para não ir gotícula de saliva. Perfeita. Só não tenho absoluta certeza. Não adianta eu pôr isso em outro microscópio e, né, não ter absoluta certeza. Agora um detalhe muito importante. Vou dar uma pausa aqui. Vou pegar algodão. Algodão. O que você vai fazer? Neste lado daqui, ó. Fita isolante. A luva tem hora que atrapalha, né? Não pus aqui a isolante, só aqui, ó. Pra que isso? Porque o algodão mantém ele sequinho, não deixa entrar umidade até o cliente pôr no microscópio. Porém, na hora que ele soltar o algodão, ele tem que ver se não ficou nenhum cisquinho de algodão, né? Compre algodão de boa qualidade que não solte tantos pelos. Aqui não precisa, né? Caso chegar lá e tiver algum cisquinho, alguma sujeira, é só pegar um cotonete a seco mesmo e limpar, ok? Então, serviço executado. A X40, infelizmente, está faltando as peças, e a X100 era apenas óleo, né? A O-ring dela está boa, que essa borrachinha aqui, ó, né? Ela está pretinha, tá vendo? Brilhante, significa que ela está boa. Quando ela está opaca, aí você tem que pegar a chavinha aqui, ó, puxar, soltar e pôr outra. E comprar outra, né? Então, não sei, por ela ser muito antiga, nem sei se vai encontrar, né? Eu tenho um site de O-rings, ele é alemão, ele tem muita O-rings lá, O-rings, né? Cada um fala de um jeito aí, e provavelmente eles tenham, né? Mas nem sei se compensa também, porque o valor, a importação, prazo, então é mais fácil você comprar outra de mais atualizada, ok? Finito. Vou embalar. Ela vem num papelão, mas eu vou usar um plástico bolha para poder embalar. Embalada bonitinha. As duas estão aqui, ok? Caso tenha dúvida, né? Vou até tirar de novo. Vai, ué, mas o cara embalou e não mostrou embalando. Então vamos mostrar embalando. É só obrigar a tirar essa luva que ela está atrapalhando demais. Ah, mas nesse momento de embalar, aqui ó, tá de algodão, né? Algodão e essa outra aqui. Pronto. Aqui está protegida, não vai entrar poeira, né? Aí. Prontinho. Vou até pôr mais uma em forma de cruz. Ok? Finito. Finito.